dia, boa tarde, boa noite, galera do YouTube. Eu sou o Luciano X, do canal Custom da Roça. Essa aqui, ó, é a Smurfette, uma Dragstar 650 customizada. Minha motoca aí, meu trator azul. Como vocês podem ver, eu sou o proprietário aí de uma moto custom, uma Dragstar, e eu moro na roça. Por isso o nome do canal é Custom da Roça. Isso aí. Resolvemos montar esse canal aí pra mostrar que moto custom também pode andar na terra. Já moro pra cá, quer dizer, já tenho essa moto há 6 anos. Sempre fazendo esse trajeto aqui. Agora, por exemplo, estou indo pro meu trabalho. São 9 quilômetros de terra pra ir e depois mais 9 pra voltar. Certo? Moro em área rural, num sítio. E esse é o nosso trajeto diário aqui pra sair de casa, pra fazer qualquer coisa. Desculpe. Moro na cidade de Guararema, uma cidade que faz parte, está localizada no Vale do Paraíba, no estado de São Paulo, e ela faz parte ainda da Grande São Paulo. É a última cidade da Grande São Paulo. Estamos aí a 70, 80 quilômetros de São Paulo, capital. Cidadezinha pequena com 29 mil habitantes. Olha que delícia, ó, olha o visual. Morei em São Paulo minha vida toda, praticamente. Sou nascido em Santos, no litoral de São Paulo. Saí de lá com 4 anos de idade e fui morar em São Paulo, capital. Fiquei lá até 6 anos atrás aí, foi quando eu resolvi mudar pra cá. E aí montamos esse canal aqui pra mostrar pra vocês um pouco do nosso dia a dia, das coisas que a gente gosta. Montei esse canal sem pretensão nenhuma, já tem aí por volta de 2 anos, por volta não, fez 2 anos em agosto. E a minha ideia desde o começo sempre foi aliar os passeios de moto, duas coisas que eu gosto muito, os passeios de moto com música, né? Essa era a minha ideia. Nas horas vagas aí eu também gosto de brincar de discotecagem, né? Eu faço coleção de vinil, sempre fui envolvido com música, já tive 3 bandas. E música sempre foi meu universo, aí eu sempre gostei demais. E aí eu queria aliar isso, colocar umas imagens de moto, andando de moto, fazendo passeios, enfim, esse tipo de coisa, com músicas, músicas que eu goste, que eu aprecio, né? E aí eu acabei montando o canal. Eu não sabia da questão dos direitos autorais. No começo eu acabei esbarrando muito com isso. Aí eu queria colocar a música lá, aí dava ban, aí o vídeo era bloqueado, não sei o quê, aquelas coisas todas que vocês conhecem muito bem aí do YouTube. Aí isso me deu uma desanimada logo de início, assim, me deu uma certa desanimada, mas eu continuei fazendo vídeos. Fazendo um aqui, outro ali, de algum passeio, de alguma outra coisa, colocando aquelas musiquinhas tenebrosas do YouTube. E fui fazendo, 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 o canal foi aí conquistando mais inscritos e tal. Eu nunca tinha falado nada, não era de falar. Meus vídeos eram mais espécie de videoclipes aí, eu colocava as imagens e a música de fundo, músicas de fundo. Não gostava muito de ficar batendo papo, não, no começo do canal. No começo não, até, vou te falar a verdade, até 4 meses atrás aí eu não falava nada não. Aí comprei um microfonezinho, falei, vou começar a falar alguma coisa, vai. Então meio, vou mudar um pouco o rumo do canal aí, já que eu não conseguia fazer exatamente o que eu queria, o que eu me propus desde lá do início. Falei, então vou começar a falar, vamos ver no que vai dar.
comprei um microfone e comecei a falar. E cá estamos, galera, no canal do tio Chico, Chico Sepúlveda, aí fazendo uso desse espaço que ele cede pra gente aí, né, pra mostrar, pra gente, que a gente possa mostrar nosso trabalho, outros motovlogs aí. E é isso, nós temos também uma página, uma fanpage no Facebook, que é o facebook.com/custom da roça. Nós temos uma página de fotos no Instagram, que é o @custom_da_roca. O Instagram não aceita cedilha, então em vez de ficar roça, fica roca, o C sem cedilha. São os três canais aí de comunicação que nós temos. Um acaba complementando o outro, tá certo? E no mais é isso aí. Quero agradecer imensamente o Chico aí pelo espaço. Se você gostou, se você tá curioso, quer saber mais sobre a moto, as customizações, ela é inteira customizada, né? Como vocês podem ver, pintada de azul, guidão, retrovisor. Mandei cromar praticamente a moto inteira aí. Tudo praticamente que dava para ser cromado foi, exceto o motor. Um dia eu chego lá, quem sabe, mandar cromar esse motorzão aqui. E é isso. Tenho pneus de Big Trail, tanto na frente quanto na traseira, para poder encarar melhor a terra aqui. Melhorou muito, muito, muito a pilotagem da moto depois que eu coloquei esses pneus de Big Trail. Passando lá pelo canal você vai conseguir ver. Então é isso, eu peço que faça uma visita lá pra gente. Se gostar, se inscreva, troque uma ideia, deixe sua pergunta. Estamos aí à disposição de todos. Sempre aí tentando trazer coisas novas. Não faço vídeo só aqui na roça, tá, pessoal? Só aqui na terra. Obviamente, qualquer vídeo que eu vá fazer, eu tenho que passar por esses 9 km para eu poder chegar no asfalto e sair para qualquer lugar, tá certo? Mas tem muita coisa aí, tem passeios, tem viagens, tem muito evento, eventos de motoclubes, eventos de cultura custom, que é o que eu realmente gosto, como vocês podem perceber pela moto, custom culture aí. Então tem bastante evento nesse sentido também. E é isso, estamos sempre aí tentando mostrar alguma coisa para vocês, alguma coisa nova, alguma coisa diferente. E o nosso dia a dia aqui, e como é ter uma moto custom numa área rural, poder se enfrentar aí 18 km de terra cada vez que você sai de casa. Tá certo, galera? Então agradeço aí o tempo de todos vocês. Tio Chico, Chico Sepúlveda, mais uma vez, muito, muito, muito obrigado pelo espaço. Grande abraço. Força Custom, esqueci de falar também, fazemos parte do projeto Força Custom, assim como o tio Chico aí, e grandes outros canais. Se você não conhece, você dá uma checada aí no projeto, projeto muito bacana de fortalecimento do cenário custom, do cenário dos motovlogs de motos custom, vamos dizer assim. Tá certo? Já estamos aí em 49 ou 50 canais, se não me engano, cada vez crescendo mais. Semana passada fizemos o primeiro encontro com o pessoal aqui de São Paulo. O pessoal acabou escolhendo justamente aqui Guararema para poder fazer esse encontro. Então nós fomos os anfitriões aí. Você também poderá ver aí no meu canal e no canal da galera toda que esteve aqui, que pôde participar. Obviamente que não veio todo mundo. Força Custom é um movimento nacional, né? Nem todos de São Paulo também puderam vir, né? As pessoas têm seus compromissos, suas famílias, suas coisas. Mas foi muito bacana quem esteve aqui, foi muito legal a gente poder conhecer todo mundo pessoalmente. A maioria a gente ainda não conhecia pessoalmente, a gente não se conhecia pessoalmente, né? E é isso, tá certo? Acompanhe todos os canais do Movimento Força Custom. Entre lá no nosso canal, no Custom da Roça.
dê uma checada nos vídeos. Peço por favor que, se gostar, deixe seu like, inscreva-se, acompanhe aí o nosso canal inusitado da Dragstar, mais roceira, o mais off-road do Brasil. Tá certo, galera? Grande abraço pra todo mundo aí. Eu me despeço por aqui, Chico. Valeu, até a próxima. Nos vemos lá no Custom da Roça, Força Custom. Grande obrigado, galera. Grande abraço. Até.